Fala galera, boa tarde a todos. Eu estou aqui na comunidade de Pedra Redonda, aqui na casa do primeiro bispo, primeiro catequista aqui da comunidade de Pedra Redonda, inclusive o primeiro bispo. O primeiro bispo de Iguatu, Dom Mauro Ramalho, trabalhou com ele. Na época, Dom Mauro não era nem bispo ainda. E hoje Dom Mauro já é falecido e hoje Iguatu já tem o quinto bispo. Isso, que até a cidade de Iguatu, Saboeira, é muito icó, é uma cidade muito antiga. E meu tio fala que na época, quando ele vinha para cá, trazia ele e pegar ele de canoa para vir de Aracati, não tinha ponte. Aí para celebrar a missa aqui. Olha aí, galera, que interessante, viu? E hoje, aqui nós tem vontade, né? Nós da família dele tem vontade de deixar como um museu quando ele partir para. Uhum. É isso aí, galera. Essa casa aqui já tem mais de 84 anos, né? Já foi, celebrou aí já muitas missas, ele já catequizou muita gente aqui, região de Crisma, entendeu? Vamos fazer um pouco do resumo, galera, e vamos mostrar um pouco aqui da casa, né? Que ele tem bastante santos, ele tem um pouco de muita história, né? Aliás, já até com 86 anos. O sonho dele era recuperar, mas só com o saláriozinho não dá para recuperar. É isso aí, galera. Empresário aí que vê esse vídeo, ó, vamos deixar essa casa aqui como museu, né? Aqui na comunidade de Pedra Redonda, região de Aracati. Inclusive já veio muita reportagem, já veio o pessoal da prefeitura mesmo, Bismarck lá, o pessoal da TV Sinal, teve muitas promessas, galera, mas já veio o Nilson Fagato. Até o Nilson Fagato e nunca vieram fazer a obra, né? Só promessa. E eu, Valdar XRE, mostrando e conhecendo, tô aqui em busca. Vamos entrando. Ajudar aqui essa família, né, que para deixar aqui essa casa um museu, em homenagem aí ao seu Raimundo. Sacristão, né? Que tem 84 anos de história. É toda de taipa, viu? É toda de taipa. Olha só, galera. Aqui é a sala, né? Aqui é um quartinho. Aqui é um quarto, o começo. Ele passa o dia aqui, ali no quarto dele, assistindo missa. Galera, tem muito santo, viu? Tanto da imagem de santo que... Ele com certeza sabe tudinho, né? A história desses santos, sabe tudo, né? O nome. É bem interessante, viu? Aqui é a sala, né? Aqui é o quarto. Aqui é a sala. E vamos entrando aqui pro... A situação do telhado dele. É isso aí, galera. Precisa urgentemente, ó, de um reparo, né? No telhado, uma reforma. Vocês empresários que têm condições. De Aracati. Uhum. Já falecida. É, né? E se eu te disser que aqui é os papas, tudo que existiu de São Pedro até o Papa Francisco de hoje? É mesmo. É, a foto dos papas. É muito interessante, viu? Bem interessante, galera, aqui. É muita história mesmo, viu? Aqui na casa do seu Raimundo. Ó, aqui é o corredor, né? Lotado de santo. Olha só, o outro quarto aqui, ó. Galera, é muita história, viu? Tem que ser aqui só resumindo, porque uma história do seu Raimundo aqui é bastante grande, viu? Uma história aqui mais de 2 horas aqui ou mais, contando. E ele sabe o nome de cada santo desse aqui, ele sabe cada um pouco da história. Bem legal, viu? Primeira vez na minha vida que eu vejo, que eu entro na casa de um... Como é o nome? Patequista.
catequista, né? Olha só, galera, urgentemente precisa aí, né, de uma reforma. Você aí que tenha depósito, pedra redonda. Você aí que tenha depósito, tenha tudo, você pode fazer as doações, né? Doar aqui, fazer a doação aí de um milho de telha, tijolo, entendeu? É muito interessante, galera. Olha só. Meu Pai do Céu. Olha só, a TV, ó. Daquelas ainda tubo que o sinal ainda, ó. Se desligar não pega mais, viu? É a noite todinha aqui ligada ela. E esse aqui é o famoso Seu Raimundo catequista, né? O primeiro... Seu Raimundo, o senhor é o primeiro catequista aqui da comunidade de Pedra Redonda, né? Conte um pouco da sua história aí, do começo. Eu vim pra cá, pra essa casa, com 8 anos de idade. 8 anos de idade. E tô com 86. 86 anos que mora aqui, nesse local. Não, de idade. Eu vim com 8 anos e moro aqui, mas já tenho 86 de idade. O senhor veio de qual cidade? Daqui mesmo? Não, é nativo? Eu nasci e criado aqui pertinho. Uhum. Nasci aqui bem pertinho. Aí me transferi pra cá, essa casa era uma chupana de palha lá, com 8 anos de idade. Aí a mamãe falava que eu já fazia esse trabalho nas paredes, pregando papelzinho, mas ainda estou na mesma... Chama do tambrete de pés. Ainda estou no mesmo trabalho. Uhum. Ainda estou no mesmo, quero morrer no mesmo trabalho. Entendeu? Uhum. Então, se uns gostam, outros não gostam, zomba. Eu já tenho passado gente para zombar disso meu, mas é uma vocação que Deus me deu. Aqui eu me sinto realizado, aqui eu não sinto tristeza, aqui tudo para mim desaparece, porque eu escolhi uma coisa que eu me sinto bem. Tá vendo? Uhum. Gastando meu tempo só com isso aqui, rezando, dando conhecimento às pessoas do que é que eu faço. Se o senhor me pergunta qualquer imagem dessa, eu sei lhe responder quem foi essa pessoa, que era, tudo isso. Então, sim, me sinto realizada. Tem vindo gente até de Fortaleza fazer entrevista comigo. Faço entrevista na Rádio Aracati. Eles ficam pensando que eu não sei daquilo, mas eu sei. Uhum. Fica todo mundo admirado, porque eu digo que sei. Ninguém passou para mim. Fui eu que estudei isso mesmo. Fui para o seminário, Fortaleza, ser padre, mas voltei antes desse trabalho aqui, até o trabalho assim, mais só comigo. Aí a mamãe já estava velha, voltei para dar assistência a ela, e dei assistência a ela, estou satisfeito. E arranjei um padrinho muito bom, de criança meio com 18 anos, da Mauro Ramalho, da cidade de Russa, foi o primeiro bispo de Quatu, me deu a mão, e me deu trabalho religioso, arranjou aulas da prefeitura para mim, eu ensinava aqui, parece que é minha mãe. Então, e aqui catequizando os jovens, criança, fazendo primeira eucaristia, trabalhando. Tudo aqui, ali na sala, na área, né? Tudo aqui na área, na sala, tudo. Passei minha vida até agora. Aos 50 anos eu renunciei o trabalho, chegando a chave da minha vista, da minha saúde. Aí eu abreviei mais, deixei, entreguei a outras pessoas, né? Mas aí o senhor continua aqui mesmo na sua casa, né? Continuo mais aí, 50 anos de trabalho, na capela e tudo, trazendo padre, realizando casamento de quem queria casar, que mesmo eu fazia, ajeitava, fazendo todo esse trabalho que eu gosto, trabalhei ali. Tive muita amizade com muitos padres, tem padre longe que ainda fala no meu nome, tudo isso. Estou muito real, me sinto realizado. Graças a Deus. Não me sinto só.
Pronto. Não tenho pai, nem mãe, nem esposa, nem filho, nem neto, mas tem aqui uma irmã que é a avó dele com 90 anos. Nessa cega também, é a família, o resto morreram, é o lugar mas onde eu estou satisfeito. Meus pais deixaram essa chuva na minha casa, ela é de taipa, ainda tem as primeiras madeiras, ainda tem as primeiras teias. Mais de 80 anos, né, essa casa, né? Só tem essa parede de ouro aí do lado da sala para cozinha. Me sinto satisfeito. Minha aposentadoria, o salário não é muito, mas dá para sobreviver. O meu remédio, né? Isso, tem seus problemas de doença, tem... Continuando, mas estou satisfeito até a hora que Jesus bater na minha porta. Eu espero que ele vá me dar recompensa de tudo que eu fiz. Seu Raimundo, essa ruma de imagem de santo, o senhor foi adquirindo nas igrejas, foi comprando, fazendo, como é? Foi, meu pessoal me o pessoal vem trazendo, vem doando. Comprava, muito bem, comprava na banca de onde vem de santo. Uhum. Vem gente, inclusive de Juazeiro tem muito, né? Traz de Canindé, tem trazido. Canindé, Juazeiro. Ele tem trazido muita imagem de Canindé, que dão a ele. Aí quando chegar aqui, eu conserto elas. Uhum. Se tiver quebrado, o senhor conserta o restante. Agora eu acho impossível é uma pessoa trazer um santo aqui que o senhor já não tenha, hein? Essa arruma de santo, com certeza. O senhor de Canindé, o senhor falou bem agora. Chegou aqui, me chamaram que estava vendendo o santo. Como a gente... Vendendo o santo. Sim, vendendo o santo. A gente diz, né? Uhum. Aí eu vou e olhando, ele diz, tem um santo, meu amigo, tem um santo de borracha, eu venho de Canindé, vendendo para o asilo dos pobres, lá, a casa dos pobres, que eu sei que tem, das crianças, eu que eu digo, mas eu já tenho muito santo aqui, mas eu, o senhor não tem isso, aí começou a tirar santo, da casa. Tirou uns 4 ou 5 de todos esses aí eu tenho. Aí a mãe dele estava perto, disse, não adianta, o senhor está interrogando não, porque ele vai buscar e lhe amostra. Aí eu comecei a contar, parece que ele ia, não tinha assim, como que ele não gostasse bem, porque eu não ficava com aqueles santos assim de borracha de 90 reais, uma imagem de 90 reais. Pelo amor de Deus. Aí o Michel disse, tem 90 reais. Aí, seu Raimundo, o senhor lembra um dos primeiros, o segundo, o terceiro santos, os primeiros que o senhor colocou quando começou a... Ah, eu vou fazer uma exposição de santos, todos os santos. Qual foi os primeiros? A primeira que eu me lembro bem... Que a minha mãe tinha uns quadros, aquele quadro ali do anjo, mostra aí do céu. Aquele quadro ali da foi dela, o anjo anunciando a Maria, que ela ia ser a mãe de Jesus. Esses quadros da mamãe, ela partiu com os filhos. Repara aí, o senhor fez a vergonha, espero lhe explicar. Ela partiu com os filhos, daqui um para um, teve outro para outro, ela é com vida mesmo. Uhum. Aí eu tirei o quadro, era quadro. Hoje eu tenho a imagem. Aí é o anjo do Santa Maria. É, o senhor realmente está com uma memória muito boa, viu? 86 anos, né? Bem lúcido, fazendo aí a obra de Deus. O senhor perguntou, quer dar o resultado? Primeiro que eu comecei a pregar foi Nossa Senhora do Carmo. Tá aqui. Nossa Senhora do Carmo. Primeiro ela me Nossa deu. Senhora do Carmo, ela é a padroeira. Inclusive é a padroeira de Berberibe. Ela é a padroeira de Berberibe, né? Ela é a padroeira da cidade de Berberibe. Começou a festa dela já. Nossa Senhora é uma só, são muitos filhos. É, né? Aí ela deu o quadro de um santo para um filho, para outro. Eu escolhi Nossa Senhora do Carmo. O senhor perguntou como socorro aquele ainda foi dela. Vamos, eu vou dizer assim, olha. Eu quero dizer assim. Sempre todos os santos. É isso aí, galera. Resumindo aqui, né? Valdar XRE aqui com o seu Raimundo. O primeiro, um dos primeiros catequistas aqui da comunidade de Pedra Redonda. Região aqui de Aracati, Ceará, né? Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor. É, vamos resumir aqui, porque é um homem sábio, né? Que tem muita história, né? E é história aqui para mais de 2 horas.